Oi, galera de casa que acompanha a gente, estou aqui em Salgueiro, Pernambuco. Qual a distância? 1.743 quilômetros do Rio de Olha só, é Janeiro. distante. Bom, esse aqui é o quarto da Natália Malta, Essa engenheira bagunça aí, né? que trabalha aqui em Pernambuco, veio do Rio de Janeiro, da cidade de Volta Redonda. Ela está há quanto tempo aqui, Nath? 2 anos e meio. Então, e praticamente um kitnet. É improvisado e fica no prédio que ela trabalha. Vou mostrar para vocês um pouquinho aqui do cotidiano da Natália para vocês. Vem com a gente aqui, acompanhe. Natália botou uma bicicleta no quarto. Quanto tempo tem essa bike aí, Nath? Tem 2 anos. Vem cá. Basicamente não tem fogão, né? É, tem um fogão elétrico aí, onde a gente faz as comidas aí. Então. Isso aqui é um exemplo de criatividade, de superação e organização, né? Um fogão elétrico, um micro-ondas, balancinha para pesar os alimentos, uma geladeira, um frigobar e força de vontade, determinação para mudar. Isso aqui é o espaço da Natália e estou aqui para mostrar para vocês um pouquinho do que é superação. O pessoal às vezes está em casa, Natália. Dá um alô aí, pessoal. É, não é fácil, né? A gente tem que adaptar direto à nossa realidade. É, a gente não tem muita infraestrutura aqui, mas a gente consegue viver bem. Faço meu HIIT na minha bicicleta, cozinho minha batata doce ali no fogão, uma coisa de cada vez, mas dá certo. É, emagreci mais de 40 quilos aí aqui, nesse local. E colaborou, né, Nath? E aqui é Essa um local. organização. É, a gente tem que se adaptar, né? Não adianta, cada um tem uma realidade, por isso que a gente fala que a dieta é individualizada, cada um tem uma necessidade. É muito fácil você estar em casa com fogão ou com vários restaurantes diferentes e você não souber o que você quer. Então, aqui eu consigo fazer tudo o que eu preciso, me atende bem, Salgueiro me atende bem, porque tem academias, tem restaurantes e tem supermercados que eu consigo achar tudo da minha dieta. É isso aí. Um pouquinho aí da engenheira Natália Malta, que vem aqui no time arrebentando os resultados e levando muita motivação pro pessoal aí. A musa E é isso aí. fitness do time. Ah, até parece. Vem com a gente, acompanhe, fiquem ligados. Gustavo Sicre, diretamente de Salgueiro, para todos vocês. Beijo. E aí? Cara.